She galvanized me, steady like steel. Back on my feet, living for the thrill again. Loving for another day. She satisfied me, gave me what I want, just what we need. Never too far away. Loving for another day. Nação rubro-negra, Flamengo e Bahia. E pra quem disse que a nação não vinha, ó, a ideia é mais de 40 mil hoje aqui. Vamos, Flamengo! Vamos ganhar hoje, vai dar Mengão. Vamos! Não foi pênalti, o VAR confirmou. Falta pro Mengão, hein? Falta perigosa, hein? Vamos ver. Canu expulso, agora é a falta frontal pro Mengão, hein? Vamos ver, vamos você, hein? Vamos lá. Vamos, Flamengo, tá na hora, vamos. Vamos pro Galo. Vamos. Ó o gol. Pedro vai bater, vai fazer o gol, tirar a nhaca, fazer esse gol, bora Pedrão, bora Pedrão! Thank you.
tem que fazer, Pedro. Vamos, vamos. Enfim, voltamos a vencer. Que possa ser o começo de uma virada de chave.
Flamengo venceu 3 pontos, isso é o que importa. Foi um grande jogo? Não. Mas jogou com mais raça do que jogou nas últimas partidas. Vamos ver se melhora daqui para frente. Vencemos. 1-0, gol do Pedro de pênalti e o Flamengo volta ao G4 do brasileiro. Agora vamos acompanhar a sequência dos jogos. Vamos torcer pro Mengão dar a volta por cima. Valeu!